mais uma vez, o Centro de Saúde Paraná está em vistoria e visitação ao Hospital Regional do Litoral. É importante lembrar que estivemos aqui há aproximadamente um ano e vimos a mesma situação de abandono, né? Podemos notar que muito pouca coisa mudou. Material sucateado nos fundos do hospital, caixas espalhadas pelo corredor, então assim, há muita irregularidade ainda. Passamos também na central de material, na CME, onde verificamos que há mais de 6 meses os equipamentos que fazem a lavagem de material de alta complexidade ainda estão estragados, ainda não está em funcionamento. Então os materiais do centro cirúrgico estão sendo lavados à mão, o que é inadequado, o que é incorreto. Verificamos também quartos fechados por falta de estrutura. Então são leitos que não são ocupados porque não há camas dentro do hospital. Trouxemos também um termômetro para marcar a temperatura que faz, né, dentro do hospital. O que se constatou é que houve a chegada de aparelhos de ar-condicionado, porém o prédio não suporta, né, a capacidade elétrica, a fiação elétrica, a instalação elétrica não suporta a condição, né, do funcionamento do ar-condicionado. Os pacientes estão tendo que trazer ventiladores da sua casa, né, que pelas normas da vigilância sanitária isso é proibido, não pode, isso não pode ocorrer dentro do hospital. Isso só nos mostra qual é a realidade da FUNEIAS, o que que a FUNEIAS está fazendo com todos os hospitais do Paraná. O Hospital Regional do Litoral não é o único que está sendo sucateado.